for me. It's only my birthday, yeah, cause I gotta say, you're looking like a gift for me. Wrapped up nice and neat, baby. Get in my way now, don't be shy. We'll be here dancing day and night. Get in my groove now, don't be shy. Cause I got the system of favorite things. You could be the part where it all begins. You could be the first and the second and the third and the rest of it. You could be one of the things I love. Sunday morning breakfast with my bedroom door locked. Feel like everything that is a cherry on top. Get on my list of the things I love, love, love. You could be the one I trust. All the second chances, they are nothing for us. I like it all with the cherry on top. Be one of the things I love. We don't have to move so fast. Baby, I will show you how. You can catch my vibe and right away. So much time looping in the blurry lights. Get in my way now, don't be shy. We'll be here dancing day and night. Get in my groove now, don't be shy. Cause I got the system of favorite things. You could be the part where it all begins. You could be the first and the second and the third and the rest of it. You could be one of the things I love. Sunday morning breakfast with my bedroom door. We come doing.
up. You and me were shiny dust. We gon' do it like they do in the movies. We gon' ride until the sunset, just you and me. We gon' sing along to our songs at the top of our lungs. We gon' do it like they do in the movies. The movies. The movies. We gon' do it like they do in the movies. Então, gente, meu banheiro no sábado. Eu lavei ele, vocês viram que no último vlog, né, da faxina tinha lavado, acho que meu banheiro, se eu não me engano, que eu mostrei. Meu banheiro não, banheiro das crianças. Aí no domingo eu lavei aqui, né, o meu. Só que no domingo eu não gravei vlog, né, gente, pra vocês. Já tô toda descabelada, ó. Isso aqui é, eu mostrei no vídeo de compras pra vocês. É tipo aquele pato, só que ele é da Inspira, se eu não me engano, né. Aí você tira aqui, ó, desencaixa, tá vendo? E aí você coloca aqui, ó, pra colocar o gel lá dentro do vaso. Eu trouxe pra colocar, mas tá com a pedra no vaso ainda. Então eu não vou usar, né? Aí vou guardar aqui. Eu comprei um pro meu banheiro, um banheiro lá pras crianças. Mas vocês vão ver melhor no vídeo de comprinha de supermercado, tá? Que provavelmente vai entrar depois desse vlog. Como eu falei, dá um certo trabalhinho, né, gente? Porque eu gosto de editar ele, assim, colocar os valores. Então, quando a compra é maiorzinha, pra colocar os valores é mais difícil, né? Então, provavelmente vai estar depois desse vlog, tá bom? Agora, gente, ó, já tá noite, né? Então, era pra mostrar aqui o banheiro. O quarto eu mostrei pra vocês, então, gente, não vou nem acender. Só tá, na verdade, aqui, ó, o cestinho com uma roupinha minha, né? Do meu esposo aqui pra guardar, que lá das crianças eu guardei. Aí eu dei aquela limpeza básica, então banheiro aqui, ó, também, né, tá limpinho. Como eu falei, ele também já tinha sido lavado, né, lá também eu limpei chuveiro, janela. A mesma coisa, gente, que eu fiz nesse banheiro deles, tá? E hoje, assim, o tempo ficou chuvoso, mas não tá frio, sabe? Eu botei, ó, calça, fiquei de meia pra não ficar descalça, mas tô de camiseta, assim, tá de boa, né? Aí daqui a pouco eu já vou fechar, porque já tá anoitecendo, né? E o quartinho, né, também já tá todo organizado. E eu deixei também já aí, já está no canal, o vídeo com a primeira faxina de Natal, né, gente? Que foi aqui no quartinho das crianças. Então, se você gosta aí, né, já se inscreve no canal e vai assistir ele, né? Que tá aí no canal, que foi a faxina mais pesada aqui no quarto das crianças, né? Eu iniciei a faxina de Natal aqui pelo quarto deles. Já mostrei aqui a sala também, né? Organizei o sofá. A gente tá aqui, ó. Eu coloquei nesse aplicativo Spotify, né? Tô ouvindo música. E aí, ó, tá tudo também organizado. A bancada aqui eu dei uma limpadinha, né? Passei detergente mesmo, porque o meu detergente tem vinagre. Depois borrifei já pra ir secando, digamos assim, com aquela misturinha de álcool e vinagre, né? Tem um bolinho ali fazendo, ó. Tá? Ah, e aí eu tirei pó, né? Não sei se eu gravei pra vocês, tirei pó ali também. Hoje eu fiz uma medida bem menorzinha, né, gente? Eu já mostrei aí no canal, assim. E hoje eu coloquei óleo, né? Às vezes eu coloco, às vezes não, né? Então, sempre tem seu jeitinho de fazer, né, o bolo. Mas tem no canal, eu já mostrei assim pra vocês. E hoje eu quis fazer assim um pouco menor. E depois eu já venho falar, né, com vocês. Assim, as crianças também já tinham me pedido bolo de chocolate. Mas também tem dois motivos que eu queria estar com bolo aqui hoje, né? E aí eu uso, gente, eu não gosto de usar Nescau não, porque eu acho muito doce. Então, não tinha, né? Eu comprei nas compras ontem aquele chocolate em pó. Aí eu coloquei, né? Que eu não tinha misturinha. Tava muito caro, aquelas misturas que eu gosto, né? E aí eu mesma fiz o meu e coloquei o chocolate em pó pra ficar o bolinho aí de chocolate. E daqui a pouco eu vou fazer um brigadeiro, acho que fala, né? Que é a cobertura, assim, que é um brigadeiro mole, né? Aí jogo por cima dele. Então a máquina já tá aqui funcionando. Aí já lavei tudo que eu usei, ó, da louça, né, do pra fazer o bolo aqui. Eu já tirei umas coisas, gente, eu coloco, eu tiro. Vocês vão ver o liquidificador, depois não. Enfim, gente, eu acabo, fico assim, né? Acabo enjoando e fica pegando poeira, então eu acabei tirando. Eu dei uma aspirada na casa hoje, mas acabou que eu não mostrei pra vocês, né? Agora já são, eu fazendo bolo essa hora, ó, já são 6h24, vou mostrar aqui antes de mostrar ali atrás, ainda falta guardar as compras que estão na mesa, mas deixa eu mostrar a organização aqui, né, da geladeira, depois aí das compras,
Aqui sempre fica, ó, Danone, né? É, tem um matezinho ali que eu tinha mostrado para vocês. Eu não experimentei ainda, né? Nem tomei ele ainda. Leite, enfim. Aqui fica do meu também, ó. Coloquei. Ovos, eu tinha já esses aqui caipira. Eu comprei os brancos, né? Tive que colocar assim. Porque eu comprei aquelas cartelas com 30, né? Vieram bastante, então nem ia dar. Aí coloquei nesse meu. Essa minha vasilhinha assim de inóxia, né? Eu comprei, né, ketchup, mostarda, maionese que tinha acabado, tá? Aqui não mudou nada, assim, da organização. Aí ali é queijo, né, presunto e ali embaixo a mortadela. Aqui foi a vasilha que é de abacaxi, já deixei tudo cortadinho, vocês viram aí, mostrei pra vocês, achei cortando, né? Então deixei nessa vasilha, já cortado o abacaxi. Meu alface também, ó, já tá aqui lavadinho também, picadinho. Aí aqui é queijo ralado, né? Que eu já comprei assim, raladinho. Então coloquei aqui nessa vasilhinha. E requeijão que eu comprei, coloquei aqui, ó. Nesse cestinho que eu mostrei que eu comprei na loja Amigão, né? Bom pra caramba, ó. Muito bom ele. Aí coloquei aqui. As bananas, né? Não tinha mais lugar. Eu gosto, gente. A gente tem mania de colocar na geladeira porque eu tenho hábito mesmo de dar fruta geladinha, né? A gente gosta mais. Aí coloquei as bananas aqui. Aqui são os sucos, ó, que eu mostrei pra vocês. E aí aqui, gaveta, gente, olha isso de batata. Meu esposo dessa vez exagerou. A gente tinha batata e ele comprou mais batata. Ele disse que não lembrava que tinha comprado, né? Mas enfim, faz purê, a gente faz batatinha mesmo assim, então estragar não vai, né? Aí tem limão, cenoura ali para trás, inhame, laranja, né? Ficou aqui assim na gaveta. E eu tenho que comprar a única coisa que eu esqueci, né, gente? Comprar, ó, mais pera, que eu gosto. Maçã, porque eu achei que lá no Rede Economia, né, ia tá legal, porque no Costa Azul não tinha gostado e não tava. Então, ó, tomate, eu só tenho esses aqui, então eu tenho que comprar tomate, maçã, né, pera, eu gosto bastante. Algumas frutinhas a mais, né? Aqui a manga ficou boa ficando aqui mesmo, porque aqui nem tem mais o espaço, né? E desse lado, né, aqui, ó, tem umas besteirinhas ali de chocolate que eu também mostrei. E a cut eu já solto, deixo assim, ó, que aí facilita, é só eles virem pegar. E aqui são águas, né? Garrafa de água, tá? Aqui foi a organização da parte de cima. E aqui, gente, a organização desse lado não mudou, né? Que já estão as polpas de fruta mesmo, de abacaxi. Por isso que eu nem vou cortar o abacaxi e a manga que estão ali. É, não vou congelar, não. Vai ser pra comer assim mesmo. Porque eu já tenho aqui, ó, manga, abacaxi, tem mais manga ali, ó. Tudo já congelada pra fazer suco, né? Tem maracujá também, então eu não vou estar aquelas frutas lá mexendo nelas não, tá? Aqui dos temperos, aqui não modificou também nada não, né? O que eu fiz aqui, gente, ó, aqui estão tudo organizado, eu já separei, ó, tem só um restinho nessa batata e a que eu comprei, já separei assim por porção, né? Então já vai facilitar na hora de você pegar a quantidade que você vai fazer. E aquele sacão ocupa muito espaço, né? E nuggets também, como eu falei, eu mostrei no vídeo aí pra vocês. Eu separei assim também, ó, em porção, tá? Então estão tudo em saquinho aqui. Eita, bati o celular. Todos em saquinhos, ó. Também em porções, tá? Os nuggetzinho, bacon e cubinho eu coloquei dentro dessa vasilha, que aí já facilita também. E isso aqui, gente, é cebolinha que eu comprei no mercado. E aí eu planto, né? Sempre aquela parte de baixo lá da raiz, vocês sabem. E eu já fui fazendo assim, ó, deixando porções também. Então aqui quando eu for usar, eu tiro só uma porção e uso. Hoje, como eu achei que tinha muito, né? Se for muita porção, aí ficou aqui, ó, o restantezinho sem problema algum. E aí também já vai facilitar, né? Quando for pegar, já tá aqui cortadinho. Achei bem melhor fazer assim, né? Gostei bastante também desse jeito. Né? As carnes estão ali, ó. E a linguiça? Aqui essa, não sei, eu até esqueci dessa aqui, ó, que a gente tinha comprado para cachorro quente quando meu irmão tava aqui. Mas eu gosto de deixar a linguiça assim, ó, gente. Tudo também já cortada, né? Mostrei já para vocês. Tá vendo, ó? Aqui é a calabresa, aí tem a fininha, tem essa daqui. Já deixo todas elas sem aquela pele, sabe? Aquele plástico. E todas já picadas. Tá? Todas em rodela. Dá um certo trabalho. A gente olhando assim não parece, né? Mas dá um trabalho. Mas, gente, a praticidade, ó. Batata ainda tem aqui também, que não coube ali. Então, na hora de você cozinhar, já tá tudo aqui. Aí ali tá os temperinhos prontos aqui também, que eu já tinha mostrado eles congelado, né? Já picadinho. Então, na hora de cozinhar, te facilita muito, né?
Já tá com tudo assim, já meio caminho andado, né? Vamos dizer assim. Aí aqui a organização, gente, do armário acaba ficando assim. Eu tinha na geladeira ainda açúcar branco, eu não tenho muito hábito mais de comprar. Coloquei aqui pra gente usar ele, né? E os biscoitos, como eu mostrei pra você, milho, ó, coloquei aqui nesse pote. Isso aqui é aqueles vidros de passata, sabe? Aí eu faço isso aqui, ó. Tem que pintar as tampas, né? Quero ver se eu pinto. Tá vendo? Aí o chocolate em pó já coloquei aqui também. Farinha de trigo tá aqui, enfim, tá? A organização daqui é sempre assim. E da gaveta, ó. Já coloquei também os biscoitinhos que a gente comprou. Já dei uma organizada, aqui eu já deixo algum creme de leite, né? Então também já ficou aqui organizado. Aqui falta guardar ainda essa parte, que é praticamente lá naquele armário, ó. Tem o leite. Eu vou guardar daqui a pouco esse barulho que vocês estão ouvindo é de chuva. Vou mostrar pra vocês. Então só tem que guardar aqui as coisas que estão ali, ó. Lixo seco, que tava lá de produtinhos, né? Que eu gravei pra vocês já de limpeza, já guardei. Vou mostrar lá no banheiro também pra vocês. Então daqui a pouco eu vou gravar aqui, continuando só mais essa organização aqui, né? Pra vocês, ó. E hoje ficou assim, chovia, para, chove, para, mas não é muito forte não, tô vendo? Então ficou assim durante o dia, né? Agora começou a chover de novo. Então, gente, tô vendo falar aqui com vocês no quarto, porque, ó, TV tá ligada lá, barulho, né, de televisão, de repórter. E depois, gente, eu vou cortar o bolinho, né, eu deixo só pra mais tarde mesmo, um pouquinho, porque aqui todo mundo gosta dele de chocolate assim, mais geladinho, né? Então, ainda tá quente e eu já tenho que praticamente já já tá fazendo a janta, né? E o bolinho é por dois motivos, eu queria estar falando e cortando, né? Mas, como eu falei, eu já tô ansiosa pra falar. Assim, para agradecer a vocês, né? Na verdade, eu tô fazendo 3 anos de canal. Fiz ontem, né? 3 anos de canal. Assim, a minha conta no YouTube já tem há bastante tempo, porque a gente tem que ter uma conta para assistir. Eu já vim assistindo vídeos antes mesmo de ter canal. Sempre assisti vídeos assim, igual o meu, né? De dona de casas, assim, de faxinas. Então, você tem que ter a conta para curtir, para assistir. Mas assim, que eu quis mesmo iniciar o canal e aí comecei a gravar e, né, a ideia de postar. Eu iniciei em 2016, né? Então, estão fazendo aí 3 anos. Mas nessa data, assim, não tinha como esquecer, porque é o aniversário da minha prima hoje, da Ana Carolina. Então, hoje é o nível, né, da Ana. Eu lembrei que tem o nível da filhota, né? Falei com vocês. Minha filhota faz no dia 29, agora também de novembro. E a Ana é agora do dia 11, então ficou bem assim, não tem como eu esquecer, né? Sempre que chega o aniversário da minha prima, aí eu lembro que eu tô fazendo, né, mais um ano aí de canal no dia anterior. Então eu comecei, né, 10 de novembro e ela faz, né, no dia 11. Queria deixar super beijo pra minha prima, prima sobrinha, né, que eu falo, né, desejo toda a felicidade do mundo, muita saúde, né, porque que eu falo com saúde, né? É, a gente consegue tudo. E, enfim, gente, desejo tudo de bom, né, pra minha prima, ela sabe, né? E quando eu faço as compras, eu sei que vocês gostam, né? Tanto que fica o vídeo de compras, mas vocês também sempre pedem pra eu mostrar a organização, como ficou o armário, como fica a geladeira. Por isso que eu quis também iniciar esse vlog de hoje assim com vocês, tá bom? In the ruins of our love.
Então, gente, vou mostrar aqui a organização, ó. Eu deixei três dos leites ali, porque não coube, né? Mas eu já tenho que estar colocando algum na geladeira mesmo. Então, não tem problema, né? Então, aqui, ó, nesse ficaram os molhos, ó, aqui em cima. Aí, aqui embaixo, o outro, que é o da garrafa, né? Que é o passata, que eu mostrei pra vocês, como eu falei lá no vídeo, né? De supermercados, que provavelmente vai estar, eu acho, que depois desse. Para essa semana, eu vou ver se eu coloco ele no canal, né? Então, ó, coloquei as compras aqui. Aí, aqui, organizei farofa, açúcar, macarrão, arroz, feijão, enfim, né? Parte mais grossa, assim, eu coloco aqui. Graças a Deus, compras feitas e organizadas já assim nos armários, né? Ali ficam os biscoitos que levam para a escola, algum biscoitinho extra, né? Água e sal, né? Eu não deixo lá naquele armário, não. Porque aí é quando... aleatório, né? Aí eles pegam aqui. Aí o restante do leite, ó, mucilon, água, miojo, enfim. Aí já ficam aqui nessa parte. Aqui na gaveta, gente, eu sempre mostro, né? É pano de mesa, não tem nada de demais, ó. Aqui são papel alumínio, assim, extra, né? Eu nem tenho comprado, ó, porque tem bastante alumínio, né? Aí aqui já tinha dois leite condensado, né? Então, eu só acrescentei colocando as latinhas, caixinha de creme de leite, né? Enfim, né? Então, assim ficou a organização das compras nesse armário. Então, é isso, gente. Vou finalizar esse vlog aqui com vocês. Espero que vocês tenham gostado. Hoje foi para mostrar nessa rotina da segunda-feira. Às vezes é mais, né? Tem mais coisas para fazer, às vezes menos. Enfim, depende muito de como é o final de semana. Então, foi bem tranquilo até o dia de hoje, né? Aí, mostrei pra vocês, fiz o bolinho, né? Que aí eu quero agradecer quem tá acompanhando aqui o canal. Mesmo quem tem, quem está, né? Desde lá no início, mas quem tá chegando agora. Que estejam aí comemorando comigo, né? Esses 3 anos de canal. Tá bom, gente? Então, é isso. Um super beijo no coração de cada um. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.